Olá, meu nome é Felicidade. Eu sou casada com o Tempo. Ele é responsável pela solução de todos os problemas. Ele constrói corações, ele cura machucados, ele vence a tristeza. Juntos, eu e o tempo tivemos três filhos: a amizade, a sabedoria e o amor. A amizade é a filha mais velha, uma menina linda, sincera, alegre. A amizade brilha como o sol. A amizade une pessoas, pretendendo nunca ferir, sempre consolar. A do meio é a sabedoria. Culta, íntegra, sempre foi a mais pegada ao pai, o tempo. A sabedoria e o tempo andam sempre juntos. O caçulo é o amor. Ah, como esse dá trabalho! É verdade, dá muito trabalho. É teimoso, às vezes quer morar só num lugar. Eu vivo dizendo: amor, você foi feito para morar nos corações, não apenas em um só. O amor é complexo, mas é lindo, é muito lindo. Quando ele começa a fazer estragos, eu logo chamo o pai dele, o tempo. Aí o tempo vem fechando todas as feridas que o amor abriu. E tudo no final sempre dá certo. Se não deu, é porque não chegou ao final. Por isso, acredite sempre na família, acredite no tempo, na amizade, na sabedoria e no amor. Aí, quem sabe, eu, felicidade, não bato a sua porta. Palavra de hoje, tempo. Tudo no tempo de Deus e não no nosso. Tudo de bom para você e compartilhe essa mensagem com alguém que você gosta. Valeu!